Pessoal, tudo bem com vocês? Já iniciando com os cachorrinhos aí aparecendo. Gente, hoje nós estamos aqui no recanto da roça. Vocês estão com saudade dos vídeos aqui, gente? Eu não gravei, tem umas semanas aí que eu não gravo aqui na roça, né? Tem gente que gosta de ver aqui o andamento daqui da roça. Então o videozinho vai ser hoje dando uma caminhada aqui. Já iniciamos muito bem com os cachorrinhos ali, né? Os passarinhos também, que eu não sei se vai dar pra ver, gente. Tá na horinha da comidinha deles. Tá cheio de passarinho ali, gente. Ah, não sei se vai dar pra vocês. Deixa eu ver se eu dei um zoomzinho. Tem na árvore, tem no comedouro. Acho que eles vão acabar assustando comigo. Não sei se tá dando pra ver. Eles estão felizes hoje, gente. Estão cantando. Super felizes. E essa árvorezinha aqui serviu demais, gente. Era minha intenção mesmo, sabe? Ter uma árvorezinha aqui para servir assim de pouso para eles, né? Que eles vão lá, comem, aí ficam na árvore também. Oh. Eita, ali tem pouquinho. Eles gostam mais daquela ali, ó, que tá escondidinha ali. Já debaixo da árvorezinha mesmo. E, gente, hoje eu vou dar uma caminhada aqui. Gente, eu cheguei aqui essa semana, gente. Essa semana não, semana passada. Quase que eu caí pra trás com o mato. Parecia que tinha, sei lá, um mês que eu não vim aqui, gente. Deu uma chuva, mato pra todo lado. E aí eu fui trabalhar, né, mexer na semana passada. Não deu tempo de gravar. E ainda não deu tempo de finalizar aqui, não. Mas vou mostrar para vocês o que der, tá? O que tá pronto já aqui. Deixa eu tirar esse zoom aqui. Aí, e ali, esse lado aqui, gente, olha, tá parecendo um lugar abandonado, ó. Ventou, tá tudo para cima aquelas toalhas. Gente, dá só uma olhada nesse mato, gente. Meu Deus. Normalmente é eu e meu marido que roça aqui, né? Mas tava tão ruim, gente. Tá indo um pedaço que a gente teve que chamar um rapaz para ajudar a gente. Aí o outro lado já tá praticamente finalizado e esse lado iniciou. Ó a diferença, ó, do mato, da altura do mato. Muita diferença, né, gente? Muita diferença mesmo. Mas nós vamos dar umas caminhadas aqui também. Esse lado aqui já roçou, ó. Tá limpinho. Graças a Deus, gente. Nossa, parece que fica até mais fresco quando tá limpinho assim. É meu carrinho. Meus cactos estão desenvolvendo bem. Ó como é que eles estão bonitos, ó. Bem lindinhos. Esse aqui cresceu demais, ó. Cresceu demais, demais. Aí capinamos aqui embaixo também, roçamos, ó. Semana passada teve uma parte ali, gente, que eu tirei toda com a mão. Ali falta rastelar ainda, ó. Olha como tá linda, gente, o meu jasmim do Caribe. Coisa mais linda, né? Olha, muita florzinha. Olha os outros.
Muito lindo. Meu cactozinho também tá lindo. Essa enxada aqui eu tava tirando minhoca, gente. Tentei dar uma pescadinha ali no riozinho lá embaixo. Aí peguei bagre, não, bagre, um peixe que é tipo um peixe cobra, gente. Um peixinho bem estranho que eu peguei. E lambari. Foi o que eu consegui pegar hoje. Joguei aqui no meu lago, que tava pequenininho. Mas vamos caminhar aí, ó. Os passarinhos tão que tão, gente. Não sei se vai dar pra ver eles voando, gente. Uma coisa mais linda. Às vezes eu fico aqui à tarde, gente, sentadinha, só pra ver esses voos dele, pra lá e pra cá. Às vezes eu jogo um pouquinho de comidinha ali no chão também. Gente, mas fica lotado de passarinho ali no chão. Aí, assim, quando eles assustam com alguma coisa, aí eles voam todos juntos, sabe? É uma visão tão bonita, gente. Hoje não tem muitos aqui no chão, não, ó. Mas aí eu vou ir com vocês lá do outro lado. Que do outro lado já tá mais limpinho. Aqui não tem nem tanto que mostrar que não tá bonito, não, gente. Quando tiver tudo limpinho, eu caminho aqui também com vocês. Gente, eu já virei aqui, ó. E tô aqui na onde eu plantei essa trepadeira. Gente, olha como que a tumbéja cresce rápido, gente. Para quem acompanha os vídeos aí, ó. Olha, já tá chegando lá no meio do arco que eu fiz, gente. Para quem não viu os vídeos anteriores, gente, esse aqui foi um cipó que eu peguei. E aí coloquei o cipó, né? Porque ele consegue curvar direitinho. E plantei uma trepadeira aqui, a tumbéja. Ih, Pitoquinho. Aí, gente, como eu achei que o espaço estava muito longo, eu coloquei uma linhazinha de nylon para dar uma firmezinha. Isso aqui eu não tinha mostrado para vocês, não. Para dar uma firmeza nessas folhas e ela subir melhor. Olha, você vê como é que ela entrelaça lá na linha que eu coloquei, ó. Mas eu já achei que ficou um charme, gente. Já tá um charme isso aqui, olha. Que belezura que tá, gente. Valeu muito a pena. Aqui, gente, também foi roçado. A grama é nova que plantou ainda, né? Tá pegando. Tem alguns lados que não pegaram direitinho ainda. Mas vocês acreditam que as que pegou já subiu numa velocidade, gente? Aí o meu pezinho de goiaba tá aqui também. Cheio, gente. Carregadinho de goiaba. Muita goiabinha. Olha aqui, minha buganvília branquinha. Aqui tem a minha caninha. Mais goiabinha. E aqui a gente deu uma leve poda nessa buganvília e jogou ela assim para o lado de cá, ó, desse telhado, para subir tudo lá para cima. E aqui embaixo ficou bonitinho, ó. Eu gostei desse formato aqui, ficou bem bonitinho. O laguinho hoje tá bem cheinho, ó. Bem cheinho. E ainda tem muita coisa para rastelar. Lá embaixo a gente também roçou. Eu vou ir lá com vocês. Gente, vim pro outro lado de novo aqui. Mostrar as florzinhas que estão do lado de cá. E, gente, vocês acreditam que já tá dando caju aqui, gente? Semana passada eu peguei, mas aí eu não tava com a câmera, não. Peguei ele. Mas aí eu filmei depois pra vocês. Vou colocar junto com esse vídeo aqui para vocês verem os primeiros cajuzinhos que deu aqui, gente. Que alegria! Gente, deixa eu compartilhar com vocês aqui, gente, a primeira colheitinha do caju. Vocês lembram que eu mostrei para vocês lá que o pé de caju começou a produzir, gente? Olha que coisa mais linda! Ai, eu fico apaixonada demais, meu Deus do céu! E é grande, gente! Olha o tamanho disso aqui! Muito grandão! São só dois frutos, gente, mas isso aqui representa para mim muita coisa, gente. Eu lembro do dia que eu plantei aquele pezinho de caju. Então, para mim, é só alegria. E daqui para frente só vai produzir mais, se Deus quiser. Gente, se você quer colher, plante. Demora um pouquinho? Demora, mas é gratificante, viu? Olha como que tá a minha lamanda. Olha, esse aqui, deixa eu ver se é ele mesmo. É o alecrim do mato. Que antigamente a minha mamãe, por exemplo, né? Pelo menos fazia vassoura com ele, ó. Quem aí lembra, né? Que a mãe fazia ou a pessoa mesmo usou para fazer vassoura, ó.
Mamãe fazia muito. Voltar na lembrança suas aí, ó. E aqui, gente, lembra que eu mostrei pra vocês que tava nascendo essas cosmos? Olha que gracinha que tá, ó. Que nasceram sozinho, né? De um ano nasce pro outro. Bem lindinho, ó. E fica cheio de abelhinha aqui, gente. Agora não tem abelhinha aqui não, mas fica cheio de abelhinha. Coisa mais linda. Ou tem? Ah, tem abelhinha ali, ó. Ah, mas voou. Agora tem pouco. Mas fica uma abelhinha assim, em cada florzinha não, né, gente? É exagero, mas fica com muitas abelhinhas aqui. Agora que não tem. É gostoso de ver, sabe? E o cosmo, gente, é tão fácil de cultivar. Isso aqui é a sementinha dele, ó. Você só pega aqui. Faz aqui, ó. É porque não tá sequinha ainda. Deixa eu ver se essa aqui tá. Essa aqui tá, ó. Aí, ó. Joga isso aqui, nasce fácil, fácil. Em beleza. Tem lugares que ele fica assim, ó. Igual tá aqui. Tipo uma infestação, né? Pra mim não é, gente. Pra mim são flores lindas e maravilhosas que eu amo demais. Agora, tem lugares que ela dá menorzinha. Não é, não fica desse jeito assim, não. E olha aqui, gente, isso aqui. Essa florzinha. Deixa eu ver aqui. O cheiro eu não conheço. Não sei o que que é. Talvez pode ser até um remédio. Mas aqui tá encantando aqui, ó. Ah, não, gente. Tá parecendo a cambará que eu tenho lá na cidade. Não tá parecendo, gente? Pra quem acompanha aí, que eu sempre mostro aquela moita. Tá parecendo demais. Até o cheiro tá aparecendo. Deixa eu ver de novo aqui. É, mas que a florzinha é linda, né, gente? Às vezes a gente fala é mato. Pra mim isso aqui é flor. E embeleza muito o ambiente. Linda, linda, linda. E olha lá, meus dogs. Viraram de novo pro lado de cá. Tem barulho aí de vaca. É do outro lado. Eu não tenho, não. Mas o vizinho do lado de lá tem umas vaquinhas. E eu vim aqui pra mostrar pra vocês, gente. É essa arvorezinha aqui, ó. Que eu tinha falado com vocês que parecia com aquela frutinha que eu não sabia o nome. E a escrita deixou aí pra mim que era grumixama, né? Agora, essa aqui é o jamelão, gente. E tá carregado de jamelão. Pra quem não conhece o jamelão, gente, vai ficar conhecendo agora, ó. Olha a quantidade de frutinha que tem aqui, gente. Que maravilha, gente. Ó, aqui ela tá verdinha, né? Ah, e os bichinhos andaram comendo essa aqui, ó. Meu marido falou que de manhã, gente, as duas siriema estavam aqui embaixo. Pra quem acompanha aí sabe que nós não temos a siriema, né? Elas são aí naturais daí, mas visita a gente aqui direto. Ó. Parece uma azeitona. Inclusive, eu já vi vídeo de pessoas falando que isso aqui chama azeitona no lugar deles lá. Ó. Vou tirar aqui pra vocês verem. Minha filha veio cá e colheu, foi muita. Ela é apaixonada com essa frutinha. Vou dar uma mordida aqui pra vocês verem como é que ela é. Eu não sou apaixonada nela não, mas tá gostosa, viu? Delícia. Muito boa. Muito boa mesmo. Deliciosa. Vou colocar essa aqui. Minha filha já vem com a bacinha. E já sai aí para o caminho aí. Já sai caminhando e comendo essa gostosura. E assim, eu plantei ela aqui porque eu fiquei sabendo que os peixes gostam muito dessa frutinha. Ó. Tá bem debaixo aqui do laguinho. Então é um cardápio diferente para eles, né? Ó, tem uma aqui e tem uma lá do outro lado também. Ó, essa aqui tá até bem grandinha, gente. Aí eu tava falando com meu marido que a gente vai ter que podar, porque tá bem na beiradinha aqui do lago. E eu não sei se a raiz crescer demais, né? Quanto maior fica a raiz também. Então, meu medo é de estourar o lago aqui. Mas tem tanto espaço do lado de cá, né, gente? Por que vai pular de lá? Oh, meu Deus do céu. Sei não se nós vamos dar conta de podar aquilo ali, não. Vai ter que chamar alguém se for podar. E aqui tem outro pé de goiaba, ó. Que delícia que tá essa grumixama. Ó, essa grumixama não, essa... Ixi, já esqueci. Acabei de falar o nome, já esqueci. Meu Jesus. Ó, as goiabinhas. Jamelão, lembrei.
Esse outro limãozinho. Gente, eu plantei aqui, gente, uma laranja. Só que aí lá no enxerto, o pé morreu. Aí brotou novamente. Só que eu acho que quando brotou, brotou limão. Que o enxerto dela, eu acho que era limão, gente. Eu acho, né? Eu não sei, mas eu tô aqui sonhando que fosse uma laranja. Porque como as minhas frutíferas aqui são novas, então quando começa a produzir uma, eu fico empolgada. E laranja ainda não tá produzindo. Agora o limão lá embaixo tá produzindo. Vou descer ali para vocês verem. Aqui também já foi roçado, ó. Aqui tem uma trepadeirinha que eu plantei aqui. A minha intenção é ela subir. Essa trepadeira aqui tava lá em cima. Aí deceparam ela. Trouxe ela pra cá. Só um toquinho lá embaixo, igual tá o toquinho. Aí cortou a segunda vez aqui. Ela já tava maior que isso aqui. Deceparam ela de novo. Aí dessa vez eu vim e mostrei. Falei aqui, gente, tem a minha trepadeira aqui. Cuidado. Aí não cortaram. Mas outra coisinha que tem aqui também. Inclusive eu acho que só vai dar essa. Mas ao menos vai dar, né? Que eu já mostrei esse pezinho de manga várias vezes pra vocês. Ó, tá escondidinho aqui. Ai, gente, que linda. Ai, meu Deus, é muito amor. A minha manguinha aqui produzindo, gente. Que delícia, meu Deus. Depois eu vou ir ali do outro lado pra mostrar umas florzinhas ali pra vocês também. E aqui nós estamos olhando umas plantas. Tem mangueira pra todo lado. O esguicho dali... é, caiu. Aí eu deixei ele mesmo, que tá molhando. E olha aqui, gente, o meu pezinho de limão. Como é que tá cheio de limão. Olha que maravilha. Que coisa linda. Já colhi um tanto hoje. Vou levar pra casa. Pra usar lá em casa. Ó. Olha que maravilha. Coisa linda. Bênção de Deus. Já molhando nossas bananas também. Todas. E ali acho que o jabuticaba também tá produzindo. Olha, nem tanto, gente. Tá produzindo. É, aqui não produz muito esse pezinho de jabuticaba, não. Lá de casa que produz. Mas tem frutinho. Gracinha. Muito lindinho, né? Gente, vamos subindo aqui. Olha aí, mais aguinha aqui molhando minha cerolinha. Essa cerolinha aqui não desenvolve, essa bichinha minha. Mas com fé em Deus vai desenvolver. Olha como que ficou gostoso depois que roçou aqui. Ai, eu gosto demais. Claro que a grama não fica assim lindona, né? Fica meio cinzentado, né? Não cinza, fica uma parte parecendo que tá morta. Aí, vamos lá. Nossa, tô fraquinha até pra subir essa ladeira. Meu Deus do céu. Mas depois que plantou essa graminha aqui, gente, eu tô gostando demais da visão. Sabe, uma visão mais limpa. Gostoso demais. Sentar aqui à noitezinha nesse balanço é muito gostoso. Outro cachorrinho, Vélez. Atrás de mim aqui querendo carinho. E agora eu vou ir lá do outro lado, gente, pra mostrar pra vocês as florzinhas que eu falei. Gente, já tô descendo lá na flor, mas quis parar aqui na minha helicônia pra mostrar pra vocês como ela não para de produzir, gente. Olha que beleza de produzir flores, né? Olha que lindeza. E olha pra vocês verem do outro vídeo pra esse, como já encheu. Depois eu tenho que fazer uma limpeza, porque enche demais, dá muda demais. Como eu dei a dica no outro vídeo, é uma plantinha assim, para quem tá iniciando uma chácara, que é de fácil cultivo e é de fácil de produzir muda. Então você precisa ter um espaço muito grande, né? E quer encher aquele espaço, é uma plantinha ótima. Aqui não tá tendo rosa. Ontem eu fiquei até a noite aqui podando essas rosas, gente. E eu tô vendo ali que ainda tem alguma coisinha que eu não podei. Não é podando não, gente. É tirando. Achei um lugar ali que eu não tirei, ó. Essa rosinha velhinha, tá vendo? Tava bem pra lá e eu não vi, não. Mas aí tá vendo aqui, ó, que eu cortei tudo. Aí aqui tem zinhas, gente. Que também nasceram sozinhas aí, né? Do outro ano ficou a sementinha. Tem uma zinhazinha
laranja, não sei se tá parecendo vermelha no vídeo, mas é laranja, vermelhinha ali. E aqui tem rosinhas que vão sair, ó. Que lindeza. Aqui eu tirei muita florzinha amarela velha que tava aqui. Tem algumas ali que desabrocharam e estão abrindo, né? Ainda. E essas outras aqui estão cheias de botõezinhos, ó. Os próximos vídeos já vai ser mostrando essas belezuras aqui pra vocês. Lá no final tem umas rosa amarela, mas eu acho que eu não vou nem mostrar aquelas rosa amarela agora não, gente. Deixa quando capinar e roçar e ficar tudo bonitinho, aí eu volto lá com vocês, tá? E agora eu vou lá embaixo mostrar umas florzinhas. Gente, olha como que ficou bonitinho, limpinho aqui desse ângulo, ó. Olha aqui, gente, a companhia. A companhia, ó. Olha as companhias aqui comigo, gente. Essas belezuras. Oh, coisa linda. Desse ângulo ficou bonitinho, limpinho, né, gente? Tava mato demais, gente. Mas demais mesmo. Ficou muito bonitinho, ó. O destaque daquela casinha. Bem lindinho aqui também, ó. Olha lá. Tem umas partes da grama que estão secas. Mas com fé em Deus que essa chuva que tá aí vai brotar de novo. Olha lá a helicônia desse ângulo, ó. Como que tá bonita. Acho que desse ângulo tá mais bonito que do outro. Ó. Nossa, é mesmo. Olha o tamanho dessa, gente, ó. Grandona. Muito lindona, né? Então bora lá embaixo pra mostrar as florzinhas. Nossa, mas eu tô parando toda hora aqui pra coçar, gente. Aí na região suas tem um danadinho que chama borrachudo, que pica a gente, mas com o negócio, ai meu Deus, queima pra caramba. No começo eu tinha alergia desses bichinhos, ficava até inchado. Agora o antídoto, já tem antídoto já meu corpo e já não tá ficando assim inchado mais não. Gente, aí então nós plantamos uns milhozinhos, ó, na semana passada aqui. Aqui a gente aproveita para plantar, gente, é mais no dia, na época que tem chuva, né? Como a gente não fica aqui a semana toda, aí quando chove aí ajuda, né? Ajuda um pouquinho, porque aí molha. E as florzinhas são essas. Aí na capina, eu não quis que tirasse, porque eu vou retirar sementinhas daqui. Ó, tá vendo o esguicho lá? Tá molhando a banana agora, ó. E, ah, gente, essas mudinhas de banana vieram lá de casa. Lembra que tinha lá as bananeiras? Os fiotinhos vieram tudo pra cá, ó. Tá tudo cheio. Não desperdiçou, não. Veio pra aqui, pra roça. Vai dar muita banana, gente. Nós não vamos dar conta. Porque olha pra vocês verem. Quando tiver tudo cheio de moita de banana, ó, vai fechar isso aqui tudo. E aqui a gente tem o Cosmo. Ó, que eu mostrei lá em cima pra vocês. E tem zinhas de algumas cores, tem dobrada. Aqui a gente tem uma dobradinha, ó. Essa aqui já é a mesma cor, mas não é dobrada. Tem mais vermelhinha do outro lado. Aí quando tá assim, ó, tem uma vermelhinha aqui também. Quando já tá assim, a gente tá vendo que essa aqui tá bem sequinha, ó. É porque tá bem molhada, que tava molhando aqui. Pra mostrar pra vocês como é que é a sementinha dela. Deixa eu ver se vai sair uma sementinha aqui. É isso aqui, ó. Tá vendo meu dedão aqui, gente, ó? Isso. Isso aqui é a sementinha dela, ó. Mas eu, quando eu vou plantar, aí eu pro ano que vem eu já corto isso aqui tudo, assim, ó. Aí levo desse jeito aqui pra casa. E quando eu vou plantar, eu simplesmente faço isso aqui, ó. Semeio desse jeito aqui mesmo e pega. É de muito fácil cultivo a zinha. E elas não se desenvolveram muito aqui não. Tão pequenininhas, ó. Estavam lindas, gente. Mas aí não deu tempo de eu vir mostrar pra vocês, não. Tanta correria. Tava tudo assim, viçosa, sabe? Agora já estão no finalzinho. Já. Que lindeza. Mais dobradinha ali. Pra vocês verem que tava tudo cheio, mas que se acabaram. Ficou esse cantinho aqui sem capinar por conta dessa belezura. Ó. Lindas, né? Ó. Bênção de Deus.
E vamos lá no riozinho, pra vocês verem como é que tá. Antes de ir no riozinho, gente, eu vou mostrar também que eu gosto que vocês acompanhem cada frutífera, o desenvolver de cada coisa aqui. Eu mostrei outro dia esse pezinho de manga, mas estava muito pequeno, acho que não deu nem para ver. Mas agora vocês vão ver que já tem manga, eu já tô chupando manga aqui, gente. Deixa eu dar um zoomzinho para vocês verem. Ó, que bênção! Olha para vocês verem, tá lotadinho de manga, ó. As que tinha madura eu já tirei. Chupei algumas e vou levar algumas. Bênção de Deus, né? Frutífera natural, sem agrotóxico, pegada fresquinha. Eu, pra mim, a minha maior alegria é chupar ela aqui mesmo, na beirada da árvore mesmo. O rio hoje tá sujinho, gente, mas eu vou mostrar aqui. É bonito do mesmo jeito, ó. Mesmo tão sujinho. Deixa eu ir pra essa beirada de cá. Aqui ainda falta capinar. Tem muito mato aqui. Vou tirar um pouquinho desses matos. Aí pra vocês verem como é que tá, ó. E choveu e ainda não encheu tanto. Não, tem umas partes que estão fundinhas. A parte que tem muita pedra ainda tá meia vazia, ó. Eu gosto mais do ângulo lá de trás pra mostrar o riozinho pra vocês. Mas de qualquer jeito, é beleza, é bênção de Deus, né, gente? Escuta o barulhinho. E eu vou finalizar o meu videozinho hoje, gente, aqui nesse riacho. Esse presente que Deus deu pra gente, né? Que é a natureza, que é a água, as pedras, os animais. Ô, bênção. E aqui tem tudo isso. Siriema não apareceu hoje aqui. Quem sabe no próximo vídeo, né? E eu vou acabar de limpar na próxima semana o lado de cima. E aí mostro pra vocês. Faço um videozinho mostrando como é que vai ficar. Tá bom? E queria agradecer a quem ficou até aqui no vídeo. Pedir pra deixar seu comentário, seu joinha. Se inscrever no canal, se tá gostando do conteúdo. Pra ajudar o canal a crescer. Tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês. Tchau, tchau.